Pierre Bourdieu, sociólogo francês, ele introduziu conceitos como campo social e capital cultural para analisar a estrutura social e as relações de poder. Embora ele não tenha abordado explicitamente os reality shows, os seus conceitos como BBB, os seus conceitos podem ser aplicados a esse fenômeno da cultura contemporânea. O Bourdieu argumentava que a sociedade era composta por campos sociais, arenas onde os indivíduos e os grupos competem por diferentes formas de capital, seja capital econômico, dinheiro, poder econômico, capital social, influência na sociedade cultural, uma cultura se impondo à outra, né, as ideias se impondo ali culturalmente. Os reality shows eles podem ser vistos como um campo social onde os participantes competem por visibilidade, por fama, por reconhecimento. O Bourdieu definiu o capital cultural como um recurso valioso que inclui conhecimentos, habilidades, gostos, hábitos culturais adquiridos ao longo da vida. Nos reality shows, as habilidades, conhecimentos específicos, estilo de vida ou habilidade de interação social dos participantes podem ser consideradas formas de capital cultural que influenciam o seu sucesso no programa. O Bourdieu discutia como que as pessoas buscam distinção social através do consumo cultural. Nos reality shows, os participantes eles podem exibir e competir com diferentes formas de capital cultural na busca por reconhecimento e sucesso, refletindo aí as hierarquias culturais dentro do programa. O Bourdieu também destacava como a identidade social é construída e mantida através da posição e da participação em diferentes campos sociais. Nos reality shows, a imagem e identidade dos participantes são moldados e reforçados durante a sua participação no programa.